Boa tarde a todos. Por haver quórum regimental, dou aberta a reunião da Comissão de Educação, Ciência, Comunicação, Cultura, Desporto, Saúde Pública e Assistência Social, iniciando os nossos trabalhos. Cumprimento os vereadores Pradelino, vereadora Silmara e a todos que nos acompanham. Consulto os senhores vereadores para a dispensa de leitura da ata da reunião ordinária do dia 8 de abril, encaminhada por e-mail, aprovada, e aguarda-se a coleta das assinaturas. Iniciados os trabalhos, passamos à matéria da ordem do dia com a análise dos projetos. Passo ao relator o substitutivo global 1/2021. Boa tarde a todos. Substitutivo global 1/2021... de autoria dos vereadores Emanuel Santos, Tuca e Bruno Cunha. O projeto de lei complementar dispõe sobre a Constituição, estabelece normas gerais para funcionamento de zonas de desenvolvimento, inovação e tecnologia a serem organizadas na forma de ambiente regulatório experimental no município de Blumenau. E acrescenta dispositivos anexos nos artigos 227, 264 e 341 da Lei Complementar número 632, de 30 de março de 2007, vinculado ao projeto de lei 8.221, de 2021, de autoria do vereador Bruno Cunha, que dispõe sobre as regras para a constituição e normas gerais de funcionamento de ambiente regulatório experimental no município de Blumenau. O voto é favorável. Favorável também, presidente. Voto favorável, parecer da comissão, então, favorável. Sendo assim, o substitutivo global está aprovado e será encaminhado à próxima comissão. Passo ao relator o projeto de lei 8.241 de 2021. Projeto de lei 8241 de 2021, de autoria do vereador Emanuel Santos Tuca, que altera e acrescenta dispositivos na lei número 7.127, de 2 de agosto de 2007, e revoga as leis 4248, 567, 6395, 8429 e 8446. Esses que a gente vai, de vistas, né? Isso, presidente, de acordo, para a gente pedir vistas, para analisar lei por lei, né? Eu voto para vistas também. Concordo com o pedido de vistas, considerando que o projeto de lei já tem o pedido de vistas, consequentemente, as emendas aditivas também. Passo ao relator o projeto de lei 8.263 de 2021. Projeto de lei 8.263, 2021, de autoria dos vereadores Emanuel Santos, Tuca e Almir Vieira, que altera a redação do parágrafo único do artigo 1º da lei número 6.395, de 17 de dezembro de 2003. Peço vistas também. De vistas, a gente já conversa no geral, né?
Então, tá bom, presidente. Então, a gente pede vistas. Também concordo, até porque tem um envolvimento, né, do que a gente está tratando, e a gente já esclarece com mais clareza aos autores do projeto para passar na próxima sessão. Encerradas as matérias pautadas, algum vereador tem mais algum assunto que gostaria de abordar? Não, está tudo certo, presidente. Então, sendo assim, dou por encerrada a presente reunião e agradeço a presença de todos. Boa tarde a todos que nos acompanham, boa tarde, senhores vereadores, senhora vereadora, vereador Maurício Gol, nosso vice-presidente, vereadora Silmara, nossa relatora. Na data de hoje, 15 de abril, quinta-feira, nós damos por aberta a nossa reunião da Comissão de Agricultura, Meio Ambiente, Indústria e Comércio. Por haver quórum regimental, damos por aberta, então, a presente reunião. E antes de mencionarmos os projetos, eu quero consultar os senhores vereadores para a dispensa da leitura da ata da reunião ordinária do dia 8/4, que foi encaminhada por e-mail a vossas excelências. Concordo, presidente. Boa Obrigado, tarde. Aprovado. E então, colete-se as devidas assinaturas. Passamos então para a matéria da ordem do dia. Solicito a nossa relatora que faça a leitura. Boa tarde, presidente. Boa tarde, vice-presidente. Boa tarde à nossa comunidade que nos assiste. É o substantivo global 1 de 2021, que diz de autoria dos vereadores Emanuel Tuca e Bruno Cunha, que substantivo global ao projeto de lei de número 8.221. Projeto de lei complementar dispõe sobre a Constituição e estabelece normas gerais para funcionamento de zonas de desenvolvimento, inovação e tecnologia a serem organizadas na forma de ambiente regulatório experimental no município de Blumenau e acrescenta dispositivos conexos nos artigos 227, 264, 341 da Lei Complementar de número 632, de 30 de março de 2007, vinculada ao projeto de lei 8.221/2021. De autoria do vereador Bruno Cunha, que dispõe sobre as regras para a constituição e normas gerais de funcionamento de ambiente regulatório experimental no município de Blumenau. Presidente, meu voto é favorável. Vereador Maurício Gol, seu voto? Presidente, também voto favorável. Meu voto também é favorável. Dessa forma, passamos para a apreciação em plenário. Senhores vereadores, não temos nada mais a tratar. Vereadora Silmara, a senhora tem alguma coisa para... Não? Vereador? Também, presidente. Então, agradecemos a presença de todos e aqueles que nos acompanharam. Um bom dia e uma boa semana. Comunico o recebimento do memorando 003 de 2021 do vereador Ailton de Souza, solicitando uma visita técnica de vistoria. Vou analisar aqui e vou despachar junto com os meus pares, e vamos dar o retorno para ele.